meu Deus, velho! Mano, olha a distância meu que essa porra matava, Deus, velho! Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Fala, galera! Bom dia, lindo. Bom dia, linda. Tinha um tempão que eu não fazia um vídeo desse de react, né? Inclusive, tô querendo voltar com esse estilo de vídeo. Eu tava muito focado na gameplay nos últimos tempos, tentando melhorar o meu nível. Eu tô ainda, mas eu acho que a gente pode fazer com mais frequência alguns reacts, sim. Então, comenta aí pra mim quem vocês querem que eu reaja no próximo vídeo. Quem sabe eu não escolho o seu comentário pra reagir, beleza? Mas então, o vídeo de hoje é o seguinte. Esse cara aqui do vídeo é o Legacy, legalzinho. Esse cara é brother meu, ele joga comigo quase todo dia. E ele joga muito. Ele joga muito, vocês não têm noção. É tipo, toda partida é 20, 30 kills. E ele não tem um reconhecimento que eu acho que ele tinha que ter, entendeu? Então, eu tô trazendo esse vídeo aqui porque ele bateu um recorde mundial. Ele tava jogando solo em live. E foi uma partida muito foda. Tem um porém, que é ele usou a famas bugada. Ele mesmo fala que ele é um merda porque ele usou a famas bugada. Mas ele pegou muita kill de Bruin também. Então a gente vai ver aqui a gameplay dele e a partida do recorde, beleza? Então antes de começar, vai lá no canal dele, tá aí na descrição. E se inscreve aqui também pra você não perder mais nenhum vídeo. E é nóis, só bora. Tá caindo muita gente. Vamos ver então, já tá caindo Superstarzão brabo. A qualidade da imagem tá até que boa. Normalmente, quando tira da live assim, fica meio zoado. Mas tá boa pra caramba, velho. Ô, louco, mano. Ô, louco, mano. Já tem a telinha ali, ó. Mousezinho rodando. Eu acho isso foda. Eu acho isso foda do setup que ele fez. Porque justamente ele já pega a tela do jogo. Ele já pega o mouse e a cara dele, mano. Não precisa de duas webcam. Só uma já tá bom. Olha isso, mano. Não, ou, você pode falar o que for, mano. Você pode falar o que for no negócio da famas bugada, saca? Mas falar que ele não joga não tem como. Caralho, não véio. Tem como você falar que ele não tá joga, velho. Tá, ele já levou 7 cara. Mano, 7 cara, mal começou o bagulho, saca? Ah, inclusive eu já vi uma galera viajando aí na webcam dele, falando que ele joga com a mão esquerda, né? Não, é porque tá... Eu limpei a área aqui, como é que mano. Fala? Tá espelhada a imagem, entendeu? Por isso que ele tá ali do outro lado, né? Ainda, adivinha se não tem? Eu já tá com 16k no bolso, vai passar na lojinha agora, aqui. Change my mind, velho. Change comprar my uma mind, caixinha. Você é louco, mano. Loadout dele eu tô ligado que vai ser uma Bruin com a famas bugada. Nossa, essa famas bugada tava muito complicado, velho. Apesar de não ter morrido tanto assim pra ela, às vezes que eu morri foi bem frustrante. Porque, mano, tava quebradaço esse negócio. Você tá maluco, velho. Mas eu continuo passando mais raiva com a Origin do que com essa famas, saca? Não, a época da famas bugada, eu morria mais de Origin do que pra famas, velho. Foi coisa de outro mundo esse negócio. Ô, louco, mano. Que isso, cara? Caralho. Caralho. Não, PTDzinho de boas. Ô, na moral, eu jogo com esse cara, eu não sei como que ele acha tanta gente no mapa, velho. Não, não tem lógica. Eu acho que por isso que eu não pego tanta kill também, você pira? Toda vez que eu jogo com ele, eu pego pouca kill, porque ele sai assim, ó, limpando. Sai limpando. Ah lá, já tem uns carinha de volta aqui no Superstore. Quero ver ele usar a famas, véi. Véi, ainda bem que eles arrumaram rápido essa arma aí, porque senão ia ter quebrado o jogo, véi. Não dava. Ó, o maluco da caçada já vai estar aqui na frente. Famas bugada. Cara, eu tô gostando da gameplay. Apesar dele estar usando a famas bugada, ele matou muito cara com outras armas, velho. Já tá com 13 kills, ó. Foi só 2 na famas. Esse aí ficou triste, hein, mano. Não é possível, os caras continuam voltando, velho. Ah lá, acabou de descer um PQD aí, ó. Que é a caçada, no caso. Oh, meu Deus, velho!
Mano, olha a distância Meu que essa porra matava, Deus, velho. velho. Isso foi um long shot do caralho. Olha lá, já Não, soltou um isso não dá, não. advancedzão Nossa, é aqui brabo. mesmo que eu vou. Jesus Vai amado, subir mano. ali pros hangares. Skill, mano, velho. quatro Easy. Cara, um em cada casa, um do lado do outro. Olha isso, velho. Eu não entendo os caras que jogam solo, velho. Na moral, eu não tanco o modo solo, cara. É muito bizarro, mano. Ó, já meteu aquele bunny hop. Vocês veem que a mecânica dele é muito boa, né? Slide cancel, perfeito. Bunny hopzão, brabo também. O Legacy, ele já foi profissional de CS, saca? Por isso que o cara joga pra caralho assim Meu também. Deus, já véio. Tem experiência com outros que jogos. Que é isso, mano? Ó, já tem mais uns malucos aqui, bombeirão. Tem uns três caras aí, né? Tem só duas balinhas de famas. Dá pra levar dois na brincadeira. Mano, essa arma é muito vacilo, velho. Ai, mano do céu. Não, não, não. Véi, essa arma é muito vacilo, cara. Vou fazer cara. Uma play aqui, rapaziada. O cara tá aqui em cima, né? Ele tá aqui. Deixa eu ver a play que ele vai fazer. Ah, essa é a play, pô. Meu cara. O cara desceu, que? Certeza. What the fuck? Meu Deus, velho. Ah, não, velho. Que... Não, nem fudendo. Ô, louco, não sabia isso? que o Trophy fazia isso, Caralho, não, velho. Que triste, velho. Vai tomando tiro nas costinhas. A Bruin monstra. Jantou, cara. Tamanho, velho, querendo me atirar, mano. Penso que pode, penso que pode. Ah, inclusive, tem um vídeo do Ogro. Acho que... Meu Deus, entrou de todo lugar nessa porra, cara! Mano, como Caralho, assim, velho? Caralho, velho, vai se fuder, irmão! Tem um vídeo do Ogro, inclusive. Rasgadice. Eu acho que muitos de vocês conhecem o Ogro, joguem como Ogro. Ele faz umas análises, umas paradas muito foda. Aí, ele fez um vídeo com o Legas. Caralho, mano, que tem troféu eles, todo os dois lugar analisaram universo, a gameplay cara, dele. Não tem como, mano. Os dois analisaram a gameplay como, dele véio. E ele vai contando o pensamento dele, o processo de pensamento, o que, que ele tá fazendo a cada hora. Eu acho muito da hora vocês assistirem esse vídeo, pra vocês terem uma noção. Ele dá muita dica nesse vídeo, velho. Tipo, muita, muita dica. Tinha coisa que eu não sabia lá. Então, achei um vídeo fantástico. Eu Quem quiser, famas, tá bom? Eu vou deixar o link aí na descrição também, beleza? Ó, o PQDzinho, coitado. Tadinho. De Bruin, fi, não tem como. Nossa, essa arma é muito forte, velho, na moral. Nossa, mano. Não, a movimentação dele vocês viram, né? Ele deu um tiro, correu pra esquerda, já voltou no jump shot pra direita e deu um tiro no ar no maluco, sabe? Vai, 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 vai pegando, vai pegando. Ó, mais um perdido, coitado. O bicho já tá com 26 kills, PQDzinho de leve. Cara, eu vou tentar não. jogar mais solo, velho. Na moral, eu não sei não. jogar solo. Eu não sei. Aí quando eu fico sozinho no meu esquadrão, normalmente dá merda. Porque eu só jogo squad, eu só sei jogar com os caras me protegendo, fi. Aí não dá. Tem que aprender a fazer uns clutch, assim, muito brabo, entendeu? Aí, no caso, eu vou começar a jogar solo... Solo duo. Vou começar no solo duo. Depois eu vou pro solo trio. Depois eu vou pro solo squad. Não, mano. Aí é um nível máximo, assim, de treinamento, sabe? Mano, os caras devem ficar muito puto morrendo pra essa arma, velho. Não tem como. Ó, um carrinho. Mano. Nossa senhora, que é isso, velho? É estranho assistir um gameplay dele assim, porque normalmente eu tô jogando, saca? Tô jogando com ele, então não tô vendo os trem que ele faz. Só escuta ele, ah, derrubei, sei o quê. Ah, já foi. Então, assim, ver a gameplay mesmo, eu tô achando meio esquisito, mas tô gostando pra caralho, velho. Isso é louco. Ó, mais um maluquinho ali, PQD. Vou varar essa casa. Os caras vêm louco nessa caixinha amarela, hein? Não sabia, não. Tomar vergonha. Os caras vêm doidão na casinha amarela. Só tem uma bala de famas, não é como se precisasse de mais que isso, né? Meu Deus, não para de vir cara aqui, mano. Olha lá, mais um, mano. Mais um, mano. Não é possível. Foda-se, eu nem preciso mano. Da shotgun. Tô nem aí. O que, que esses caras sentem, velho? Foda-se, tá ligado? Famazinha vai cantar. Cadê? Nossa, sabia mano. Que você ia dar a volta, seu vagabundo. O
O cara tentou roubar o carro, mano. Que viagem é essa, véi? É rifeiro esse cara aqui, hein, véi? Tomando tiro, falando, vou roubar um carro aqui, tipo... Levar ele de berço. Os caras já reviveram tudo ali. Levei ele de berço. Agora tem um cara aqui em cima. Cadê o cara? Tá como? Aqui. Camperando, né? Pra variar um pouco, modo solo, né? Não, aí dessa distância aí também não dá, né? Aí é sacanagem. Tem dois nesse prédio. Mano, olha o jeito que os caras jogam no solo, velho. Oh, eu tilto muito no solo. Eu não consigo entender o que tá acontecendo, sabe? Mas tem um carro aqui, velho. Ó, boa, boa, boa. Vai ter logo dois caras aqui. Ou não? Era só esse? Não, era só esse mesmo. E no prédio que ele tava já tem mais dois. Os caras tá voltando tudo, velho. Tadinho do cara, ó. Vai tomar só um. Não, velho. Porra, mano. Ó, ó. Origin. Tá porra. Origin contra Famas. Lá no topo, vamos mano, ver. Tá... Olha, tá 43 killzinhas. 33 mil no bolso. Tem mais cara voltando. Caraca, tem muito cara aqui. Olha, véio, o tanto de gente aqui, velho. Nossa, mano. Ô, oh, na moral, essa arma, mano. Não, não dá, não dá, não dá. Não tem como. Ó, o cara voltou pra rilar, já era. Desceu. Caramba, cara fujão, velho. Ó, um doidão em cima do prédio. Caralho, mano. Ele tá até sem bala da 12, ó. Tem duas balas só. Ó, tá jogando safe pra caralho, vocês viram, né? Se fosse eu, ele tinha rushado que nem um louco. Nossa. Que cara bot. Caralho, velho. O cara chamou ele de bot. Tancou, velho. Vocês viram? Primeira vez que tanca, mano. Caçadinha de leve. Mataram alguém aqui, velho. Os caras tão se matando. Maluco em cima do prédio, velho. Não, velho. Por que, Deus? Mano, essa... Véi, essa arma, mano. Eu preciso muito matar. Que bagulho bizarro, velho. Ah, então tem um ghost aqui. Que isso, cara. Quase que ele foi atropelado, ó. Já era. Ó, o Zé Pedrinha. Tadinho. Meu Deus, não pega o carro, mano. Ou pega, foda-se. Véi, eu não tanco, não tanco, não tanco essa arma, véi. Nossa, eles nerfaram até rápido, né? Eu pensei que ia demorar muito mais pros caras nerfar. Pensei que ia demorar muito mais, só que não tinha como deixar um glitch desse no jogo, né? Esse cara tava de Origin, certeza. Esperando atrás da porta daquele jeito ali. Se mataram. Ele tava de Origin, certeza, velho. Se mataram, velho, esses merda, mano. Por que, Deus? No! 51 kills. O cara tacou duas C4, mano. Que merda, velho. O cara tacou duas C4 de uma vez, velho. Caralho, mano. 51 kills, rapaziada. Que porra é essa? Me disse isso daqui, não é um nerf, velho. Pois é, essa foi a partida. Ele pegou muita kill com a Famas, velho. Ele pegou muita kill de Famas, mas ele também pegou muita kill de Bruin, né? Cara, eu acho ele um jogador extremamente subestimado. Acho que ele tinha que ter mais views, mais pessoas acompanhando. Moleque gente fina pra caralho, muito gente boa. Então, vai lá no canal dele, vai lá na live dele na Twitch. É do mesmo jeito que tá escrito aqui. E ele joga direto comigo. Se você gostou desse vídeo, dá um like. Não esquece de se inscrever. E comenta aí se vocês querem que eu reaja a mais alguém aqui, beleza? Então é nóis. Valeu. Falou. E fui.